Oi, gente, aqui quem fala com vocês é a Karine Pissan novamente e estou aqui para desejar para vocês um fim de semana maravilhoso e para dizer que sempre estarei aqui, como eu já tinha dito, para deixar esses recadinhos para vocês. Muito obrigada pelos acessos, pelas visitas e continue aí, deixem comentário no meu canalzinho lá, Karine Pissan em Música. E pra gente, o que vocês quiserem pra gente melhorar, pra ficar mais bonito. Então tá bom, gente. Então é isso, tá? Fica tudo com Deus e até a próxima. Tchau!